Excelentíssimo senhor prefeito, todas as autoridades, meus 37 novos amigos. É difícil vir aqui à frente, eu sou uma pessoa que tem muita timidez e dificuldade de falar em público, mas eu acredito que a pessoa a qual vou fazer essa homenagem é merecedora de tudo que já passamos e tudo que ainda passaremos. Alunos que infelizmente perdemos entes queridos durante o curso. Acabei perdendo meu pai, perdendo menos, comecei a militar e foi muito difícil. Tem sido difícil. É uma das pessoas que eu mais queria que estivesse aqui, mas infelizmente temos que seguir em frente. Eu gostaria de chamar aqui à frente a minha namorada, Letícia. Foi uma das pessoas que esteve comigo desde o início de tudo, desde 2017. Nunca deixou de me apoiar. Felicidades ao vencedor.